Paulo vai aos Coríntios, ele já tinha fundado aquela igreja, ele já tinha ganhado almas, ele já tinha pastoreado a igreja de Corinto. Agora novamente ele envia uma carta para Corinto, ele vai dizer que eu vou anunciar a vocês aquilo que eu já anunciei, que é o Evangelho, e ele vai explicar o que é Evangelho. O Evangelho é o que Cristo morreu na cruz, segundo as Escrituras. Então nós estivemos durante 6 mensagens estudando sobre a morte de Jesus. O Evangelho consiste em falar da morte de Jesus, da crucificação de Jesus. Através da morte de Jesus, os homens são perdoados. Através da morte de Jesus, os homens são salvos. Através da morte de Jesus, os homens são justificados. Então, o tema central do Evangelho é falar da morte de Jesus. E nós falamos isso, que Jesus morreu na cruz. Nós falamos porque Jesus teve que morrer na cruz. Nós estudamos o que aconteceu quando Cristo morria naquela cruz. Nós estudamos o que matou Cristo na cruz. Nós estudamos quem matou Cristo na cruz. Então nós estudamos toda a obra que envolvia a morte de Jesus na cruz. Isso é o Evangelho. Dizer sobre a cruz, dizer sobre a morte. Mas o Evangelho não é só falar sobre a morte de Jesus. O Evangelho não é falar só sobre a cruz de Jesus. O Evangelho não é só falar sobre a ira de Deus despejada em Jesus. Se você fala só metade do Evangelho, você não tem o Evangelho. Quando Paulo vai aos Coríntios, ele vai dizer que Cristo morreu segundo as Escrituras, foi sepultado e ressuscitou ao terceiro dia, segundo as Escrituras. Então a mensagem do Evangelho também consiste em proclamar a ressurreição de Cristo. E a mensagem de hoje vai ser pautada na ressurreição de Cristo. Vamos acompanhar. Jesus de fato morreu na cruz. Ele carregou, vou ler aqui que fica mais fácil. Jesus de fato morreu na cruz. Ele carregou os pecados do seu povo, sofreu a ira de Deus e entregou o seu espírito. Mas esse não foi o fim. Juntamo-nos aos primeiros cristãos dos séculos passados e proclamemos: ele ressuscitou. Jesus realmente ressuscitou. Essa foi uma das grandes mensagens da igreja primitiva. Essa foi uma das grandes mensagens do Evangelho dos primeiros cristãos: a ressurreição de Jesus. Ele morreu, ele foi esmagado na cruz, ele foi moído por nossas transgressões, ele desceu aos mortos, mas ao terceiro dia ele ressurgiu, ele ressuscitou. Do grego anastasis, ressurgiu de novo. Esteve vivo outra vez, para nunca mais morrer. Quando você pregar o Evangelho a alguém, quando você anunciar o Evangelho num púlpito, quando você anunciar o Evangelho nas ruas, quando você anunciar o Evangelho corpo a corpo, proclame a ressurreição de Cristo. Diga aos pecadores: sim, de fato ele morreu, sim, de fato ele perdeu a vida, mas ele ressuscitou também. Essa é a mensagem. A ressurreição de Cristo é um dos principais pilares da fé cristã. Escute, se uma pessoa não crê nesse fato, ela não é cristã. Se você não crê que Cristo ressuscitou, você nunca nasceu de novo. Se você sempre evangelizou sem mencionar a ressurreição, você nunca pregou o Evangelho. A ressurreição é tão importante quanto a crucificação, quanto a morte. Sem proclamar esse fato, o Evangelho não foi pregado. Portanto, qualquer pregador, teólogo, profeta ou religião que não afirma a ressurreição física, histórica de Jesus, não está pregando o verdadeiro Evangelho.
Você está vendo porque a maioria de vocês que vieram de outras igrejas tem a vida tão anêmica, tão fraca na fé, porque vocês não degustaram, não se saturaram, não estudaram, não ouviram o verdadeiro evangelho. É apenas um evangelho imediatista, mercantilista, é um evangelho terreno, mundano, mas não é um evangelho que proclama a ressurreição de Jesus. Para muitos, Jesus está numa tumba ainda, morto. Para muitos, ele não é rei e senhor. Para muitos, ele não está sentado num lugar de proeminência. Ele ressuscitou dos mortos. Ele ressuscitou. Negar a ressurreição de Cristo, ou até tratá-la como não essencial, devasta o cristianismo atual. Se você nega, ou não trata ela como essencial, você diminui o evangelho, destrói a mensagem do evangelho. Você não consegue alcançar as pessoas, de fato, porque quando você proclama a ressurreição, presta atenção, quando você proclama a morte de Cristo apenas, você diz que Ele pagou os pecados, morreu, mas não foi suficiente para dar vida, para dar regeneração ou santificação. Não há poder só na morte, mas quando você proclama que Ele ressurgiu dos mortos, você está dizendo aos pecadores: Ele tem poder sobre a morte, Ele tem poder sobre o pecado, Ele tem poder sobre o inferno, Ele tem poder sobre as trevas, Ele tem poder porque Ele a venceu, ressuscitando ao terceiro dia. E você, se você nega, você devasta, destrói, diminui o evangelho, o cristianismo atual. A ressurreição de Cristo tem sido uma das doutrinas mais combatidas pelo inimigo, cuja maior arma é a sua negação. Veja, você não tem ideia o quanto essa doutrina da ressurreição é combatida. No primeiro dia da ressurreição, 2000 anos atrás, Satanás já tentou abafar, tentou negar a ressurreição. Os fariseus ficam sabendo e pagam os guardas para que mintam a respeito da ressurreição. Um dito que entre os judeus até hoje se cumpre, que o corpo foi roubado, que ele de fato não ressuscitou. Muitos teólogos liberais ou cristãos atuais negam o fato da ressurreição, negam a virtude da ressurreição. É uma das doutrinas mais combatidas, porque ele sabe que se nós extrairmos a ressurreição, não temos o evangelho, não temos o poder de Deus. Romanos capítulo 1, verso 16 e 15: eu não me envergonho do evangelho de Cristo, porque ele é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. O evangelho é o poder de Deus. O evangelho não é palavra, não é comida nem bebida, mas é virtude, é poder. E se a ressurreição não estiver inserida, não há poder. A maior arma do inimigo é negar. Jesus não ressuscitou. Roubaram o corpo. É mentira. Assim, a ressurreição é tão escandalosa quanto a cruz, e deve ser proclamada com igual profundidade e intensidade. A ressurreição é tão escandalosa quanto a cruz. Pastor, por que que a ressurreição é escandalosa? Porque 1 Coríntios, Paulo vai dizer: os judeus buscam um sinal, os gregos procuram sabedoria, mas nós pregamos Cristo, e este crucificado, escândalo para os judeus e loucura para os gregos. Era um escândalo saber que o Messias judaico morreria numa cruz romana abaixo maldição.
Era loucura para os gregos, epicureus e estoicos, achar que aquele carpinteiro, filho de José, que morreu na cruz sangrando, seria Deus. É um escândalo. Maior escândalo ainda é que este homem, tendo saído do claustro do corpo, da prisão do corpo, para a filosofia grega, pudesse ressuscitar. Isso é um escândalo. Paulo, quando está pregando o Areópago, o discurso dele está extraordinário, um discurso criacionista. O Deus que fez os céus e a terra não habita em templos feitos por mãos, nem é servido por mãos algumas, como se ele precisasse de alguma coisa. Ele está pregando para os areopagitas, está sendo fantástico. Quando ele menciona a ressurreição, ele diz: o que quer dizer esse tagarela? Outra hora nós o ouviremos. Era um absurdo dizer que alguém podia ressuscitar. Era um absurdo dizer a ressurreição de um homem como Jesus. Então, assim como a morte, com uma coroa de espinho pregados numa cruz romana, assim como levando ele mesmo no seu corpo, no, os nossos pecados no madeiro, é um escândalo. A ressurreição corpórea, física, também é um escândalo. E você não pode tirá-la. Assim a ressurreição é tão escandalosa quanto a cruz, e deve ser proclamada com igual profundidade e intensidade. Dando maior ênfase na ressurreição, escute aí, os evangelistas, os pregadores, escritores, ou os candidatos às missões. Quando você dá maior ênfase na ressurreição, teremos um evangelho mais bíblico e veremos uma demonstração maior desse evangelho. Veremos uma demonstração maior de poder na proclamação desse evangelho. No evangelismo pessoal, nas missões, numa pregação, num púlpito, quando você der ênfase que o Messias de Israel ressuscitou, você verá o poder do evangelho. Veja essa frase: a ressurreição de Cristo e o cristianismo permanecem em pé ou caem juntos. Sem a ressurreição de Cristo, o cristianismo seria uma religião vazia, sem esperança, um conto sobre relíquias sagradas. Sem a ressurreição, nossa fé é vã. Sem a ressurreição, não há esperança para nós. Sem a ressurreição, nossos pecados permaneceriam em nós. Sem a ressurreição, seria uma bela história religiosa. A ressurreição de Cristo é um dos temas principais do livro de Atos e das Epístolas. Se você estudar as pregações dos apóstolos no livro de Atos, começando com o primeiro sermão de Pedro, e se você estuda todas as exposições, quer seja de Pedro, quer seja de Paulo, quer seja de Filipe, quer seja de Estevão, você vai ver que todas as pregações têm como tema central a ressurreição de Cristo. Ela também é o tema, um dos temas principais das epístolas de Paulo. Ela ocupa o lugar central e mais importante na pregação do evangelho no Novo Testamento. As epístolas de Paulo, elas estão recheadas da ressurreição. Há menções, cartas enviadas às igrejas, doutrina, ensinamento, todas as cartas está citado e mencionado a ressurreição de Cristo. Como é que podemos ignorar tanto a ressurreição? Ela ocupa o lugar central e mais importante na pregação do evangelho no Novo Testamento. Como é que a ressurreição de Cristo é tão omitida nos púlpitos? Não é escrita, é omitida no evangelismo nas ruas, nas missões,
se ela está nos discursos, nas pregações, na doutrina, na soteriologia, na epístola pastoral, nas epístolas universais, nas epístolas gerais. Uma análise completa das pregações dos apóstolos mostrará que o tema primário dos seus discursos era a ressurreição de Cristo. Analise os sermões dos apóstolos em Atos. Você vai ver que o tema primário era a ressurreição. Vamos ver isso agora. Principal tema da pregação dos apóstolos. Estamos aprendendo sobre o quê? A grande comissão. A grande comissão consiste no quê? Portanto, ide e pregai o evangelho para toda criatura da terra. Como que se prega o evangelho? Eu preciso aprender o que é o evangelho, o que é a mensagem, como é a pregação do evangelho, depois de ir e pregar. O maior exemplo de pregação evangélica na Bíblia é a dos apóstolos. Vamos ver. E dentro da pregação, a ressurreição recebia destaque. Primeiro sermão de Pedro. Vamos ver no que consistia o primeiro sermão do apóstolo Pedro. Vamos ver. Atos 2, 14 a 24. Pedro está pregando o primeiro sermão evangelístico, o primeiro missionário enviado, o primeiro homem a proclamar o evangelho na era apostólica. Pedro, porém, pondo-se de pé com os onze, levantou a sua voz e disse-lhes: homens judeus e todos os que habitais em Jerusalém, sejai-vos isto notório e escutai as minhas palavras. A Jesus Nazareno, homem aprovado por Deus entre vós com maravilhas, prodígios e sinais que Deus por ele fez no meio de vós, como vós mesmo bem sabeis. Este homem lhes foi entregue com a ajuda de homens perversos, o mataram pregando-o na cruz, mas Deus o ressuscitou dos mortos, rompendo os laços da morte, porque era impossível que a morte o retivesse. Veja a ressurreição tendo destaque no primeiro sermão de Pedro. Veja a ressurreição sendo tema do evangelismo de Pedro. Veja Pedro evangelizando uma multidão de 3 mil homens e dando ênfase na ressurreição. Qual que foi o resultado desse sermão? Você vai ler na altura do você vai ler na altura do versículo 32, 39. E compungiram o coração da multidão, e disseram, irmãos, o que faremos? Consternaram o coração com essa pregação, se quebrantaram. Então Pedro vai dizer: arrependei-vos, e credes no Evangelho, de sorte que aquele dia foram batizados 3 mil almas, E qual foi o grande fator da pregação de Pedro? A ressurreição de Cristo e a sua morte. O discurso de Pedro na porta do templo de Formosa. Quem se lembra do templo de Formosa, onde estava um aleijado? Onde Pedro vai dizer: prata e ouro não tenho, o que eu tenho te dou, levanta e anda. Vamos ver no que consistia o discurso de Pedro em Atos 3, 12 e 15. Vendo isso, Pedro lhes disse: israelitas, por que isto surpreende? Por que vocês estão olhando para nós como se tivéssemos feito este homem andar por nosso próprio poder ou piedade? Vocês negaram publicamente o santo e o justo e pediram que lhes fosse liberto um assassino. Vocês mataram o autor da vida, Jesus, mas Deus o ressuscitou dos mortos e nós somos testemunhas disso. Pedro cura aquele homem, a multidão se maravilha e o cerca. Pedro vai discursar diante deles, Pedro vai os evangelizar, e o que Pedro menciona na mensagem? Jesus, Deus o ressuscitou dos mortos.
a ressurreição. A ressurreição mais uma vez ganha destaque na proclamação do Evangelho, na mensagem da crucificação, da vida de Jesus. A ressurreição está incluída. Agora no Sinédrio, para os doutores da lei, Atos capítulo 5, verso 25 e 30, vamos ver outra mensagem. E trazendo os apóstolos, os apresentaram ao conselho, e o sumo sacerdote os interrogou dizendo: não vos admoestamos nós expressamente que não ensinasseis neste nome? Porém, respondendo Pedro e os apóstolos, disseram, olha a pregação no Sinédrio, para os anciãos, para os doutores da lei, no que consistia a mensagem. Ele vai dizer: mais importa obedecer a Deus do que aos homens. O Deus de nossos pais ressuscitou a Jesus, ao qual vós matastes, suspendendo-o no madeiro. Olha como Pedro confronta o Sinédrio. Olha como Pedro derruba toda a ideologia judaica. Esses que vocês suspenderam no madeiro, esses que vocês crucificaram, esse que veio ao óbito, o Senhor Yahvé o ressuscitou dos mortos. Imagina o escândalo falar isso para os doutores da lei. Olha o poder, olha a convicção. Pedro, você é maluco. Pedro, está cheio de filósofo grego que não acredita nisso. Pedro, esses judeus são um escândalo, Pedro. Dizer que um carpinteiro maldito, que foi preso como um criminoso, morto numa cruz, é o Messias. E você ainda diz que ele ressuscitou. Por isso que Paulo vai dizer: eu não me envergonho do Evangelho, porque ele é o poder de Deus. Na casa do centurião Cornélio, estamos estudando que o tema principal da pregação dos apóstolos era a ressurreição, para mostrar o quanto a ressurreição é importante na mensagem do Evangelho. Centurião Cornélio, quem se lembra? Atos 10, verso 1 a 40. Então, chamando-os para dentro, os recebeu em casa. No dia seguinte foi Pedro com eles, e foram com eles alguns irmãos de Jope até a casa de Cornélio. Mas Pedro levantou lá na casa de Cornélio, dizendo: e nós somos testemunhas de todas as coisas que fez, tanto na terra da Judeia como em Jerusalém, ao qual mataram pendurando no madeiro. A este ressuscitou Deus ao terceiro dia e fez que se manifestasse. Pedro estava ali no iniciozinho, as primeiras mensagens. Ele vai até a casa de um centurião, Cornélio, e lá prega para ele e para a família. Qual era o tema central da mensagem? A morte, a cruz, a maldição e a ressurreição. Você quase não vê um texto, uma pregação, você quase não vê um discurso onde eles não mencionem a ressurreição de Cristo. Ela é o tema central. É extremamente importante falar sobre a ressurreição. O apóstolo Paulo em Antioquia. Vamos ver. Agora, até o capítulo 10 e 13, a Bíblia narra os fatos de Pedro, o ministério de Pedro, as missões de Pedro. No 9, Saulo de Tarso se converte. Capítulo 3 é apartado ele e Barnabé, ele se torna Paulo. Começa então a saga das três viagens missionárias do apóstolo Paulo. Agora é Paulo que está tomando a palavra, está em Antioquia da Pisídia, e ele vai pregar o Evangelho. Vamos ver no que consistia a mensagem de Paulo. Qual era o tema central da mensagem de Paulo? Atos 13, 29 e 30. De Perge, prosseguiram até Antioquia da Pisídia. No sábado, entraram na sinagoga e se assentaram. Pondo-se de pé, Paulo fez sinal com a mão e disse: israelitas e gentios que temem a Deus, ouça-me. Olha a ousadia desse arauto.
Esse homem sentado na sinagoga, põe-se de pé, faz um sinal com a mão e diz: homens que temem a Deus, israelitas, ouvi-me, é pregadores assim que estamos necessitados, é homens com essa ousadia, homens que entram dentro do cerco do inimigo, pedem uma oportunidade para falar e proclamam a mensagem ousada e destemidamente. Irmãos, filhos de Abraão e gentios que temem a Deus, a nós foi enviada esta mensagem de salvação. O povo de Jerusalém e os seus governantes não reconheceram Jesus, mas ao condená-lo, cumpriram as palavras dos profetas, que são lidas todos os sábados. Tendo cumprido tudo o que estava escrito a respeito dele, tiraram-no do madeiro e colocaram num sepulcro, mas Deus o ressuscitou dos mortos. Esse foi o tema da mensagem em Antioquia. Esse foi o tema da mensagem para os gentios. Esse foi o tema da mensagem aos judeus: a ressurreição de Cristo. É obviamente que em todas elas eles citam a morte de Jesus, a crucificação. Uma está do lado da outra. Mas essa noite eu estou dando ênfase na ressurreição e dizendo que ela é o tema central da ressurreição. Colocaram no sepulcro, mas Deus o ressuscitou dos mortos. Que proposta ele teria de falar isso se não tivesse importância? Ah, ele só morreu na cruz pelos meus pecados. Não, se ele tivesse só morrido na cruz, ele não tinha levado seus pecados. A ressurreição é a garantia que seus pecados foram pagos. A ressurreição é a garantia que você vai ressuscitar, porque se Jesus não tivesse ressuscitado, você não seria arrebatado, você não herdaria a vida eterna, você não teria glorificado, corpo glorificado. A Bíblia diz que Cristo foi as primícias, Cristo foi o primeiro a ter um corpo glorificado. A ressurreição deu glorificação ao corpo de Cristo, para que ele fosse as primícias, e nós depois dele também ressuscitávamos em incorruptibilidade. Isso é a força da ressurreição. O apóstolo Paulo, a Festo e ao rei Agripa, ele está pregando para um governador e para um rei. Festo era o sucessor de Félix, Agripa era o rei. Então Agripa disse a Paulo: você tem permissão para falar em sua defesa? Vamos ver como Paulo se defende. Qual é o argumento de defesa de Paulo que está valendo a sua vida? Só um minuto aqui, é isso mesmo. A seguir, Paulo fez sinal com a mão e começou a sua defesa: não estou dizendo nada além do que os profetas e Moisés disseram, que havia de acontecer, que Cristo haveria de sofrer, e sendo o primeiro a ressuscitar dentre os mortos, proclamaria luz para o seu próprio povo e para os gentios. Pedro, em sua defesa, diante de Pôncio Festo, diante do rei Agripa, qual é o argumento de defesa? A ressurreição de Cristo. Olha o vigor da mensagem desses homens, olha a confiança que eles tinham nessa evidência, olha a confiança nessa doutrina. Ele prega a ressurreição de Jesus, dos mortos. O apóstolo Paulo no Areópago, estou estudando sobre a importância da ressurreição na mensagem do Evangelho, e dizendo que ela era o tema central da pregação dos apóstolos. Primeira metade de Atos, o apóstolo Pedro. Segunda metade de Atos, o apóstolo Paulo. Os outros apóstolos estavam atuando, mas as ênfases são em Pedro, o apostolado para os judeus, Paulo, o apostolado para os gentios. Ambos concordam na pregação do Evangelho, ambos concordam com o tema central ser
a ressurreição. Agora Paulo está em Atenas, na Grécia, no Areópago, pregando para gregos, epicureus, estoicos, gentios. Vamos ver qual é o tema da pregação para gentios. Atos 17, 22, 30. Estando Paulo no meio do Areópago, disse: cidadãos atenienses, o Deus que fez o mundo e tudo o que nele há, sendo o Senhor do céu e da terra, não habita em templos feitos por mãos dos homens, porquanto tem determinado um dia em que com justiça há de julgar o mundo por meio do varão que ele destinou, Jesus, e disso deu certeza a todos, ressuscitando dentre os mortos. Era a mensagem para os judeus, a mensagem para os gregos, a mensagem para os epicureus, a mensagem para os ateus, que Cristo ressuscitou. Era o tema central. Você prega o evangelho sem mencionar a ressurreição? Você lê a Bíblia sem atentar para a ressurreição? Você sequer ouviu sobre a ressurreição? Você não tem o evangelho. O poder do evangelho se conclui, o poder do evangelho se assenta com nuances mais poderosas quando se proclama a ressurreição. Primeiro, a ressurreição era o tema central das mensagens dos apóstolos. Segundo, a ressurreição ocupa o tema central das epístolas de Paulo. Vamos ver a ênfase que Paulo dava na ressurreição nas suas cartas. Epístolas são as cartas que Paulo escreveu aos romanos, aos coríntios, aos gálatas, aos efésios, aos filipenses, aos tessalonicenses e assim por diante. Ocupa o tema central das epístolas de Paulo. Vamos ver. Romanos capítulo 8, uma epístola doutrinária, teológica, soteriológica. O que, que diz no verso 11? E se o Espírito daquele que dentre os mortos ressuscitou a Jesus habita em vós, aquele que dentre os mortos ressuscitou a Cristo também vivificará os vossos corpos mortais pelo seu Espírito que em vós habita. Tema da epístola, ressurreição. Tema da doutrina soteriológica, ressurreição. Tema de estudo bíblico em casa, ressurreição. Tema da pregação expositiva de Paulo, ressurreição. 1 Coríntios 15, 17 e 20. E se Cristo não ressuscitou, é vã a vossa fé, mas de fato Cristo ressuscitou dentre os mortos e foi feito as primícias dos que dormem. Era tema da Epístola aos Coríntios. Estava lá uma epístola pastoral, e a epístola também estava centrada na ressurreição. Aos Colossenses, vamos ver. Colossenses 2, 9 a 12. Sepultados com Cristo no batismo, nele também ressuscitastes pela fé, no poder de Deus que ressuscitou dentre os mortos. Tema das epístolas. Aos Romanos ele fala da ressurreição, aos Coríntios ele proclama a ressurreição, aos Colossenses ele doutrina com a ressurreição. Novamente em Coríntios. Ora, 1 Coríntios 6, 14. Ora, Deus, que também ressuscitou o Senhor, nos ressuscitará a nós pelo seu poder. Paulo afirma descaradamente, abertamente aos coríntios: ora, o Deus que ressuscitou a Jesus dos mortos nos ressuscitará também. Gálatas 1, verso 1 e 2, ele está apresentando a epístola, ele está se apresentando na epístola.
Paulo, apóstolo, abre parênteses, não da parte dos homens, nem por homem algum, mas por Jesus Cristo e por Deus Pai, que o ressuscitou dentre os mortos. Ele abre a epístola, na apresentação, no versículo inicial, ele abre o texto dizendo: Jesus ressuscitou. Olha o poder da carta, olha o poder da saudação, na própria saudação. Está caindo suor aqui, gente. Deve ser isso. Na própria saudação, ele está mencionando a ressurreição. Você quer fazer um folhetim para evangelizar? Coloca só essas duas coisas no folhetim. Jesus morreu na cruz, debaixo da ira de Deus, levando o seu pecado. Mas ao terceiro dia, Deus o ressuscitou dos mortos, dando esperança para que todo aquele que nele crê, também ressuscite no último dia e herde a vida eterna. Está aí o folheto, está o evangelho aí. Aos Efésios, Efésios 1, 18 e 20, e qual a sobreexcelente grandeza do seu poder sobre nós, os que cremos, segundo a operação da força do seu poder, que manifestou em Cristo, ressuscitando dentre os mortos, e pondo a sua direita nos céus. Início da epístola dos Efésios, ele proclama aos Efésios, a todos os membros que têm uma cultura grega, filosófica, platônica, aristotélica, ele diz: Jesus ressuscitou. É a mensagem da ressurreição. Vocês estão vendo? Falta a gente pesquisar. Todas as cartas falam de ressurreição. Jesus falou da ressurreição. A pregação dos discípulos, todas falavam da ressurreição. Paulo, quando ele vai dizer o que é o Evangelho em Coríntios 15, vou trazer o que eu já vos anunciei, que Cristo morreu na cruz, segundo as Escrituras. Mas não foi só isso. Foi sepultado e ressuscitou, segundo as Escrituras. Dentro da mensagem do Evangelho contém a morte, contém a cruz, contém o sangue, contém a ira de Deus sobre Cristo, mas dentro do Evangelho contém também a ressurreição de Cristo. Vamos ver agora as evidências da ressurreição. A ressurreição tem que ser provada, porque se não houve ressurreição, se eles acham o corpo de Jesus, nós estamos perdidos, não tem esperança para nós. Se no quarto dia os soldados romanos desfilassem com o corpo de Jesus, nós estaríamos todos perdidos. Aí nós poderíamos dizer como os epicureus estoicos: comamos e bebamos, porque amanhã morreremos. Não teria sentido a vida. Tem que haver evidência se Cristo de fato ressuscitou. Muitos negam a ressurreição, há várias conspirações, há várias categorias de ardis contra a ressurreição. Por exemplo, disseram que as mulheres entraram num túmulo errado, num túmulo enganado, por isso não acharam nada. Existe aquela conspiração do desmaio. Para os judeus, 3 dias a pessoa não era considerada morta, tinha que ser 4, por isso que Lázaro ficou 4 dias para ser comprovada a ressurreição. 3 dias não era o suficiente. Ele podia ter um desmaio, uma coma e acordar no terceiro. Olha quanta teoria para desmascarar ou para fraudar a ressurreição de Cristo. Outros era que o corpo teria sido roubado. Outros é que os soldados esconderam o corpo. Mas se eles não queriam que Jesus ressuscitasse, por que então esconderia o corpo até hoje? Não demonstraria ele em público? Então há muitas conspirações contra a ressurreição de Jesus, porque se Jesus não tivesse ressuscitado, nossa fé seria vã, nós estaríamos ainda nos nossos pecados, nós não iríamos ser arrebatados, os que dormiram em Cristo, que morreram cristãos, não teriam esperança de ressurreição, e nós não ressuscitaríamos se morrêssemos.
Mas vamos ver se Jesus de fato ressuscitou. Primeira evidência da ressurreição: a tumba vazia. E no fim do sábado, quando já despontava o primeiro dia da semana, que é domingo, Maria Madalena e a outra Maria foram ver o sepulcro, mas o anjo respondendo disse às mulheres: não tenhais medo, pois eu sei que buscais a Jesus que foi crucificado. Ele não está aqui, porque já ressuscitou, como havia dito. Vinde e vede o lugar que o Senhor jazia. A tumba está vazia. Essa é uma evidência bíblica da ressurreição. Os anjos falam com as mulheres e eles dizem: ele não está aqui, não existe ninguém aqui, não há osso aqui, não há fragmento aqui, não há cabelos aqui, não há carne, não há pele aqui, não existe nada. Eu sei quem vocês buscam, é a Jesus, mas ele não está aqui, ele já ressuscitou. Quando eles chegam no sepulcro, lá em Jerusalém, onde Jesus foi sepultado, eles não encontram nada, encontram uma pedra rolada e um túmulo completamente vazio. E os anjos dizem: vinde e vede o lugar onde o Senhor jazia. Não há prova física que Jesus esteja morto ainda, não há evidência que ele não ressuscitou. Há, pelo contrário, a primeira grande evidência: a tumba vazia. Segunda evidência: o testemunho de Maria Madalena. Vamos ver. E no primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao sepulcro de madrugada, sendo ainda escuro, e viu a pedra tirada do sepulcro, e disse-lhe Jesus: mulher. Olha só, está no terceiro dia aqui que ele estava morto. Ela chega lá, a pedra do sepulcro está aberta, rolada, e tem alguém falando com ela, dizendo: mulher, por que choras? Quem buscais? Ela, cuidando que era o jardineiro, disse-lhe, achava que era o jardineiro que falava com ela: Senhor, se tu o levaste, diz-me onde o puseste, e eu levarei. E disse-lhe Jesus: Maria. Já pensou se fosse ser, irmã Maria? Oh, minha filha, podia ser. Imagina você falando com o jardineiro, ele: Maria, Maria. Ela, voltando, disse: Rabone, quer dizer mestre. Disse-lhe Jesus: não me detenhas, porque ainda não subi para o meu Pai, mas vai para meus irmãos e diz-lhes que eu subo para o meu Pai. E, peraí, não consegui ler o que está ali. E o vosso Pai, meu Deus, vosso Deus. Maria Madalena foi a primeira testemunha da ressurreição de Jesus. Eu vou dizer como é que esse testemunho aqui é espetacular. Aqui, se fosse uma fraude essa passagem bíblica, para afirmar a ressurreição de Jesus, ia ser a pior fraude que alguém podia fazer. Por quê? Porque o testemunho de uma mulher naquela época não valia nada. Se for, o testemunho de uma mulher não servia para nada. Se eles quisessem forjar um testemunho falso que Jesus ressuscitou, tinha que ser um homem, tinha que ser José de Arimateia, um homem importante, Nicodemos. Foi logo uma mulher, e pior, Maria Madalena, prostituta. Então aqui mostra que eles não tinham a menor intenção de fabricar o testemunho. De fato, essa mulher foi à tumba, de fato ela foi ao sepulcro, e de fato Jesus falou com ela. Ela viu Cristo ressuscitado, ela viu a tumba vazia, ela viu Ele glorificado. Essa é uma grande evidência da ressurreição, uma mulher. Agora as outras mulheres. Lucas 24:1-6. E no primeiro dia da semana, muitos de madrugada, e as mulheres foram ao sepulcro, levando as especiarias que tinham preparada, e algumas outras com elas, que foram várias mulheres lá no sepulcro, e acharam a pedra revolvida do sepulcro, e entrando não acharam o corpo do Senhor Jesus. Isso aqui é segundo o relato do médico Lucas. E aconteceu que, estando elas muito perplexas,
a respeito, eis que pararam junto dela dois anjos, com vestes resplandecentes, e estando elas muito atemorizadas e abaixando o rosto para o chão, eles lhe disseram, olha a frase clássica, por que buscai entre os mortos aquele o que vive? Ele não está aqui, mas ressuscitou. Essa é outra grande testemunha. Veja só, olha só, quando elas chegam lá e acharam a pedra revolvida no sepulcro, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Várias mulheres testemunharam que ele não estava lá. O corpo não estava lá. E a última frase diz assim: os anjos, mulheres, por que buscai entre os mortos ao que vive? Ele não está aqui, mas ressuscitou. Tanto testemunho das mulheres vendo a tumba vazia, quanto os anjos testemunhando, ele ressuscitou, são as evidências bíblicas. Vamos continuar. Os discípulos agora, João 20, 19 a 20. Chegada, pois, a tarde daquele dia, o primeiro da semana, e cerradas as portas, onde os discípulos, com medo dos judeus, se tinham juntado, chegou quem? Isso aqui é no terceiro dia, Jesus, e pôs-se no meio deles, e disse-lhe, paz seja convosco, e dizendo isso, mostrou-lhes as suas mãos e o lado, de sorte que os discípulos se alegraram vendo o Senhor. Ele ressuscitou, passou pela parede da casa, com o corpo glorificado, ele não bateu na porta, ele entrou, ele se trasladou para dentro, saudou os discípulos, e ele mostrou as mãos furadas, e o lado, veja, eu ressuscitei. Os apóstolos foram testemunhas da ressurreição. Essas são as evidências bíblicas e histórica, porque existe a historicidade da Bíblia, ela é considerada. Ah, pastor, não acredito. Então você tem que estudar um historiador judeu não cristão, Flávio Josefo, que escreveu na época de Jesus. Ele escreveu dizendo, eu escrevi acerca de Jesus, chamado Filho de Deus, que é por intermédio dos seus apóstolos, testemunharam a sua ressurreição. Um dos maiores historiadores bíblicos ou históricos de todos os tempos, José. A Tomé, João 20, 27, 28, depois disse a Tomé, põe aqui o teu dedo e vê minhas mãos, Tomé, chega a tua mão e põe no meu lado, não seja incrédulo, mas crente. E Tomé respondeu e disse-lhe, Senhor meu e Deus meu. Você imagina Jesus no terceiro dia chegando, aqui Tomé, você não falou que precisava pôr o dedo na minha mão e no meu lado? Eu estou aqui. Ele apareceu, falou com Tomé, mostrou as marcas para Tomé e disse, toca, um espírito não tem carne, não tem corpo, toca, evidências da ressurreição. Ele apareceu a Maria Madalena, ele apareceu às mulheres, a tumba estava vazia, ele apareceu aos discípulos, ele apareceu a Tomé. Pedro e os outros discípulos, Lucas 24, 34, 40, os quais diziam, ressuscitou verdadeiramente o Senhor, e já apareceu a Simão Pedro. E falando ele dessas coisas, o mesmo Jesus apresentou no meio deles e disse-lhe, paz seja convosco. E eles, espantados e atemorizados, pensavam que via algum espírito. E ele lhes disse, por que estáis perturbados? E por que sobem tais pensamentos aos vossos corações? Vedes as minhas mãos e os meus pés, que sou eu mesmo, apalpai-me e vede, pois um espírito não tem carne nem ossos, como vedes que eu tenho. E dizendo isto, mostrou-lhe as mãos e os pés. Ele apareceu aos apóstolos, a Pedro ressurreto, evidência física, evidência bíblica, evidência histórica,
histórica da ressurreição da maior personalidade de todos os tempos. Nisso nós diferimos das outras religiões. Por isso Jesus é ímpar, por isso Jesus é singular, porque Buda, Maomé, Confúcio, porque Pôncio Pilatos, Maria, porque todos os outros deuses ainda estão mortos, mas o nosso Deus ressuscitou. Ressuscitou. Nisso descansa a nossa esperança. Aos soldados romanos e aos fariseus, Mateus 28, 11 e 13. E quando iam, eis que alguns da guarda, chegando à cidade, anunciaram aos príncipes dos sacerdotes todas as coisas que haviam acontecido, a ressurreição. E congregados eles com os anciãos, e tomando conselho entre si, deram muito dinheiro aos soldados, dizendo: dizei, vieram de noite os seus discípulos, e dormindo nós, o furtaram. Os soldados, tanto como os anciãos, os fariseus, eram testemunhas da ressurreição de Jesus. O soldado sabia que ele tinha saído de lá. Os anciãos sabiam que não havia esse corpo. Mas eles pagaram os soldados para dizer: nós estávamos dormindo à noite e os discípulos vieram e roubaram o corpo. Mas eles sabiam, eles eram provas que a tumba estava vazia, que ele havia ressuscitado. E para essa verdade não se espalhar, os anciãos compraram os soldados para mentirem a respeito. Os discípulos junto ao mar, João 21:14. Depois disso, manifestou-se Jesus outra vez aos discípulos, junto do mar de Tiberíades. Estavam juntos Pedro e Tomé, e Natanael, que era de Caná da Galileia, os filhos de Zebedeu e outros dois dos seus discípulos. Logo que desceram para a terra, viram ali brasas e um peixe posto em cima, e pão. Pois Jesus, e tomou o pão e deu-lhes, e semelhantemente o peixe. E já era a terceira vez que Jesus se manifestava aos seus discípulos depois de ter ressuscitado dentre os mortos. A evidência: ele estava no mar de Tiberíades, comendo com os discípulos, depois de ter sido ressuscitado. Os discípulos, o nome está aqui: Tomé, Pedro, Natanael, os filhos de Zebedeu, estavam ali com ele na praia, comendo, testemunhas oculares, evidências de Jesus. A última, 500 discípulos, está pouco para você? Ah, ninguém viu Jesus ressuscitar. Ah, é? 1 Coríntios 15, 4, 6. E que foi sepultado, e ressuscitou ao terceiro dia, segundo as Escrituras. Depois foi visto uma vez por mais de 500 irmãos, dos quais vive ainda a maior parte, mas alguns já dormem também. 500 pessoas. Ele apareceu para 500 pessoas. Jesus de fato ressuscitou. Mas por que Cristo teve que ressuscitar? É o que nós vamos estudar domingo que vem. Aqui foi a importância da ressurreição, o tema central da pregação dos apóstolos, o tema central das epístolas de Paulo, e as evidências que de fato ele ressuscitou. Domingo que vem, mas por que ele teve que ressuscitar? Qual a importância da ressurreição de Jesus no Evangelho, para a nossa vida, no evangelismo? É isso que nós vamos estudar domingo que vem. Eu quero que você saia daqui alegre por isso, por essa notícia. Jesus ressuscitou. Essa é a nossa esperança, a ressurreição de Jesus. Você vai mudar a sua maneira de crer a partir de hoje, o seu evangelho a partir de hoje.
Toda vez que te faltar esperança, fé, ânimo, você vai olhar para aquela cruz e vai dizer: ela está vazia. Você vai olhar para aquela tumba e vai dizer: não tem um osso, não tem um fio de cabelo, não tem uma evidência. Ele ressurgiu dos mortos, ressuscitou. A ressurreição é a garantia da vitória. Por isso ele pode dizer lá no finalzinho de Coríntios 15: morte, onde está a morte, a tua vitória? Onde está, ó pecado, o teu aguilhão? Oh, meu irmão, ora, o aguilhão da morte é o pecado, e a força do pecado é a lei, mas graças a Deus que nos dá vitória por meio de Cristo Jesus. Não perca o domingo que vem, você vai saber por que que Jesus morreu, por que que Jesus morreu na cruz, mas por que que ao terceiro dia Ele ressurgiu. Meu irmão, Ele venceu a morte de cabeça erguida. Solta as ânsias da morte, porque não era possível que por ela Ele fosse detido, Ele fosse preso, Ele fosse subjugado. Ele ressuscitou. Essa é a grande mensagem. Cristo ressuscitou. Cristo venceu o pecado. Cristo venceu a morte. Ele ressuscitou. A Bíblia diz que Ele destruiu aquele que detinha o poder da morte, a saber, Satanás. Jesus não venceu quando Ele morreu. Jesus venceu quando Ele ressuscitou e disse: give me keys, dê-me as chaves, Satanás, dê-me o teu poder, morte. Ah, aleluia. Oh, meu irmão, aquele que crê em mim, esse eu ressuscitarei no último dia. Aquele que crê em mim, ainda que morra, viverá. Aquele que crê em mim já não está mais em condenação, mas passou da morte para a vida. Passou da morte para a vida. Meu irmão, por que que vocês me olham desse jeito atordoados? Eu estou dizendo que aqui há a proclamação da vida. Se alguém que entrou morto aqui pode reviver pelo Evangelho, se alguém entrou em pecados, em vícios, oh, meu irmão, é o poder do Evangelho para te libertar. As ânsias não podem detê-lo, as maldições não podem detê-lo, o pecado não pode detê-lo, o inferno não pode detê-lo, pois eu te digo, ao ressuscitar dos mortos, aquele que crê nele, a morte também não pode te deter, o pecado não pode te deter, Satanás não pode te deter, não pode. Só você crer. Passa da morte para a vida essa noite. Passa da morte para a vida hoje. Meu irmão, por que a ressurreição é tão importante? Porque Paulo vai dizer: eis que vos digo o mistério. Na verdade, nem todos dormiremos, mas nós seremos transformados. Num abrir e fechar de olhos, ante a última trombeta. A trombeta soará, e os mortos ressuscitarão com Cristo nos ares, e nós seremos transformados, porque é necessário que isso que é mortal se revista da imortalidade, e isso que é corruptível se revista da incorruptibilidade. E quando isso que é mortal se revestir da imortalidade, e isso que é corruptível se revestir da incorruptibilidade, cumpre-se a palavra que diz: estragada foi a morte na sua vitória. Onde está, ó morte, a sua vitória? Onde está, ó pecado, ó inferno, o teu aguilhão? A ressurreição de Cristo é a garantia que esse corpo mortal
mal, que esse corpo sujeito a assassinato, a morte, ao hábito, um dia será revestido de imortalidade. A ressurreição de Cristo é a garantia que esse corpo corruptível, cheio de doenças, de depravação, encarquilhado, enrugado, pútrido, fétido, um dia se revestirá da incorruptibilidade. Seu corpo será perfeito, seu corpo será sem mácula, seu corpo será sem pecado. Essa é a ressurreição. O que você está fazendo? Seu tolo! Você está trocando isso por um videogame estúpido? Você está trocando por uma cerveja fedorenta? Você está trocando isso por causa de alguns reais sujos? Você está trocando isso por causa de um cigarro? Pare com isso! Eu estou dizendo de glorificação, imortalidade, incorruptibilidade. Eu vou ficar perdendo com esse Brasilzinho horroroso. Brasil, Franca, Dilma Rousseff, imposto, pedágio, tarifa, hospitais, crime, corrupção. Meu irmão, eu caminharei na cidade santa, na grande Jerusalém, ataviada como marido, descida do céu. Meu Deus, toda lágrima será enxugada. Oh, meu irmão, toda lágrima, não haverá pranto, nem dor, nem clamor. As primeiras coisas já passaram. Ei, eu tenho uma vontade de ir para o céu. Eu tenho a vontade de ir para o céu, encontrar os santos lá, entrar naquela mais gloriosa aurora, os portões de pérola, sendo recebido pelo Messias de Israel, o Senhor, Jesus Isten Kyrios, o Senhor me recebendo, o santo Abraão, o santo Isaac e Jacó, o legislador Moisés. Imagina você trafegando com Moisés, Noé, o justo Abel, que o seu sangue clama até hoje, os juízes, Josué, encontrando, imagina encontrando aqueles entes queridos que você tanto orou. Imagina se o João Vaz estiver lá em José, os filhos que você tanto orou, os pais que você evangelizou, finalmente, no descanso, no lar celeste. Calma, mamãe, aqui você não precisa mais chorar, mamãe. Toda a lágrima foi enxugada. Aqui não há mais dor, vovó. Acabou-se a dor, acabou-se o pranto, crianças. Acabou-se. Não há morte. Nunca mais você vai a um velório, nunca mais você vai a um óbito, nunca mais você verá cadáveres, nunca mais enterrará ninguém. Acabou a morte, o último inimigo a ser vencido será a morte, ele será derrotado. Aleluia! Vinde benditos do meu Pai, vinde para o descanso eterno, vem você, vem comprar, você que não tem dinheiro, vem comer e beber, você que não tem a salvação, você que está morto nos pecados, você que vive uma vida dupla, você que está cheio de cânceres na alma, vícios, pecados ocultos, meu irmão, vinde, vinde contemplar as maravilhas do Senhor, vinde, olhai para Ele, vós e todos os termos da terra, e sereis salvos. Vinde. Ele foi as primícias dos que dormem. Ele foi o primeiro a ressuscitar, o primeiro a ser glorificado. Por causa da ressurreição, nós iremos junto com eles. Amém? Quero que todos olhem para mim aqui. Será que você tem coragem de fechar teu olho, dobrar teu, inclinar tua cabeça e derramar lágrimas por causa da ressurreição?
Você pode olhar para a ressurreição e Deus te chamando, venha. Creia em mim e ressuscite comigo. Creia em mim e tenha a vida eterna que ninguém vai te roubar. Creia em mim e está garantida o seu lugar nos céus. Será que você pode chorar e dizer, eu quero entrar no céu? Eu quero eu e toda a minha família entrar nesse descanso. Eu quero. Curve a sua cabeça, feche os seus olhos.